Nossa chegada a São Paulo foi abençoada por uma das maiores vozes moçambicanas, diretamente de Iambane. Eu tenho orgulho e prazer de dizer isso, Guilherme. O Guilherme, que é um homem do mundo inteiro. Ele agora vive aqui em São Paulo, já esteve a ver em Fortaleza. Nós fomos muito bem recebidos por ti. Guilherme, muito obrigado. Tu mereces, eu tive todo o prazer. O show é teu, meu irmão. Parabéns, vá. O gesto dele é chamar-me no meio do público para eu cantar uma música. Foi um gesto muito lindo e humilde.